Na primer lugar, naturalmente, com o Hopi Pabien, para o 55 anos de nosso aniversário. E também, com o Pabien, na inter pueblo de Aruba, que sempre a contribuir grandemente na colégio urbano. Naturalmente, nós, muitos alunos, agora que 1600 é tanificado, tem lá de maior para foco, que nós está por trás de muitos aqui. E nós temos que pensar também, 55 anos que men, 55 anos de alunos também, e docente, está hopi gente a chega de passar-se com o colégio e ganhar um diploma e vai e tem até esta volta. Agora preparar um sorte de musical, show cultural, que está encerrado com o nosso trabalho, com o nosso raciocínio, que é uma década fora do começo do colégio urbano, de anos 60 até agora, que nós estamos ilustrando de diferentes shows. Está com algo que a escola do Centro de Arte atrai com lunas na largo. O projeto é com os anos escolar passados, então ele agora concretiza o ano aqui, caminha com os anos de luna de preparação, training, etc. E me avisa, agora que eu miro o primeiro show, está tremendo e me está muito orgulhoso que a nossa escola pode trazer algo assim para os alunos. E seguramente, eu vou estar com alunos que estão muito mais preparados e preparados também para seguir o estúdio. Só não dúvida, o colégio urbano está preparado muito para um estúdio de exterior ou na rua, mas de nível de ensinança avançado ou universitário. Então, seguramente, vou também com nosso colégio urbano, que seguramente está indo em boa direção, e nós temos que continuar assim. Me está querendo ter uma boa ideia, tenho que agora bom preparar-se e estar querendo basta preparação e tempo e energia, de um hobby sentido de palavra. Então, um trajeto bastante largo também, porque vamos cambiar um curso de um dia para outro. Isso é um pouco muito que entendeu, mas um dado momento nós temos com mira bom se que nós temos com o idioma de instrução de ensinança. E caminha conosco para melhorar e exportar 13 idioma inglês em prática, pouco a pouco. Isso é algo, segundo o meu positivo. Só, em verdade, inglês é idioma universal e muito que seguramente ele ajuda. Direita, lá que nós precisamos prestar também dos nossos alunos. O idioma está um problema bastante grande, não na colégio urbano só, mas na inteira educação de Aruba.